Dançar a vernação do mundo. O corpo da dançarina é um vórtice compositivo do problema, a tanger nas pálpebras do samurai. É um mostrador turbulento do indecidível. É o paradoxal turbilhonante a esculpir volteaduras e lapsos. É um novelo de espongiários inconscientes. É uma intenção ética que exige artesanias afiadas e crueldades delicadíssimas. É um desvio de coalescências geológicas sobre as dobras dos batuques. O corpo da dançarina é um criador de estendais na policromia dos labirintos. É um fazedor de modos de existir no bacanal das veias em suspensão. É um gáudio a fratalizar-se fora do nirvana. É o vazio e avesso a germinar em acontecimentos com incêndios animalizantes. É uma consistência singular e doadora de golpeaduras primitivas. Não é uma singradura do transgressivo. É uma subducção imanente e embruxada pela profanidade dos batentes piroclásticos. É um entre tectónico gerador da existência vertiginosa. O corpo da dançarina é uma traqueia esfomeada a deflagrar-se entre os deuses dos risos e dos alvoroços à volta de cabeças demenciadas pelo fogo dos rágios ventrais. É uma cartografia a meteorizar-se. Sim, o corpo da dançarina é uma cartografia a meteorizar-se nas cubomedusas. É uma provocação de epifragmas sísmicos estilizados sob a realidade caotizante. É o ato impulsionador de ondulações de diferença dentro dos espalhamentos sutis da pluma mantélica. É uma relação de estendedouros fratais que diferem para vencer a morte. É uma ventosa do alógico, é uma dissecação do afromal, é uma metalurgia das vernações, é uma angulação de fagocitoses geometral a subir pelas vértebras do espaço. O corpo da dançarina é um bloco gérmico persistente a experimentar o desassossego do impensável. É a expressão durativa nos espelhamentos móveis. É um fluxo coexistencial de tempos indeterminados. É uma trama de rupturas supralógicas. É um rompimento sígnico mutável. Sim, é um rompimento sígnico mutável entre micropercepções impossuídas. É uma composição compulsiva de heteronímias. É um caos latejante e dilatado por adivinhações dos heterogéneos. É uma ressurgência de delírios inomináveis e porosos, rés à pré-catástrofe. O corpo da dançarina é uma solidão do indizível fora dos tentáculos da deserção e do abandono. É um salto pleno nas rebocaduras insanas do tempo. É uma realidade de recomeços de arquivos acósmicos. É uma dobragem de hemorragias das falas no passador hesitante de um ofídio confluído nas sombras das cavidades. É o sal imperturbável das gárgulas sobre um enxame de tendões espasmódicos ao redor de uma vertigem respirada por lacraus. É uma histeria mergulhada nas araduras mandibulares que desmoronam e regerminam ao redobrarem-se no inédito respiratório, ao cimo dos vasos babulescos. O corpo da dançarina é uma insânia carnal incitadora de mapas escacilhados pelo real estonteante. É uma deformação de novos lugares com distâncias ritornélicas emancipadas por transumâncias monstruosas. É um modo catalítico que se modifica diversamente entre roubos pulmonares. É um ritmo anómalo. Sim, é um ritmo anómalo, arrancado à transdução do vazio. É um catalisador de escutas animalizantes. O corpo da dançarina é um sangramento de um dicionário de transcodificação. É uma metamorfose cruenta na improvisação do colosso de uma vida órfica. É um intemperismo etológico nos ventos chamadores de dedos insituáveis. É uma bricolagem flutuadora de imprevisíveis obscuros. É uma propagação de golpeaduras cristalinas contra a fome do tempo. É um mosaico de velocidades pré-babélicas dentro de instantes crónicos. O corpo da dançarina é um dardo de vagalumes com linhas enviesadas nos dorsos reminiscentes. É uma evidência expansiva com ressonâncias futuríveis.
É uma glossolalia envolvida por esgotamentos musicais. É uma transmutação geodésica andarilhada por crivos dos vácuos que incandescem as partículas indiscerníveis sobre os gestos de espíritos inesperados. É um corte intangível dos espelhamentos com acasos sublunares. É uma cronização de minerais a proliferar na vasteza das microfísicas dos utensílios. A repercutir. O corpo da dançarina é uma cronização de minerais a proliferar na vasteza das microfísicas dos utensílios. É uma força gradativa bacante, com esquiços autopoéticos. É o simulacro das catervas a irradiar vestígios sedimentares com as devorações diagonais dos oráculos ao redor dos bacas dos mistagogos. É uma vértebra a revigorar-se e autofagiar-se através das figadas dos absurdos. Um batedor de cetáceos. Sim, o corpo da dançarina é o sensível na metalomecânica do oculto e nos exórdios dos sopros daquilo que é estrangeiro e atópico. É o faneron alisado pelas vísceras do cataclismo. É uma rompedura do caos incorpóreo em composição original. É uma durabilidade tangenciada pelo pé. Repercutir. Coro grego. É uma durabilidade tangenciada por pré-vocalidades das decifrações góticas. É o caleidoscópico eco das artesanias do impossível. É um ato de teceduras inactuais em variação ritornélica. É uma bifurcação de espaços sem fundo religado às filigranas do cristal vitral. É a de mudança estética arraiada pela visão songuicedente e alinhadora de ossaturas. O corpo da dançarina é um vestígio vesânico dentro do intermédio inapreensível. É uma afeição topológica com batidas inobjetiváveis dentro dos vazios que escutam as diéreses das distâncias. É um acumen anamórfico da dor e do dom que cria e estiliza a ensalivação do desejo que se dobra ininterruptamente entre o vigor e a lucidez à volta da hesitação dos intemperismos. Cinzelar as estaquias do tempo, entranhadas noutro tempo ecástico. É uma interrogação inesgotável das evasões ritmadas pelo vazio do real dentro da inexistência de uma enunciação orbital. O corpo da dançarina é o indiscernível das hemolínfas misturadas com as vazaduras do obscuro em deciframento intermitente. É um encontro arquimediano com o acaso passados eternais no presente durativo de uma crueldade hipnagógica e filmo-alfânica. É o sublime. É o sublime das espessuras existenciais, com voragens esfíngicas acopladas às reminiscências inconscientes plenas de manguezais e de raptos sígnicos. É um diagrama de inocências. Com as sensações extremadas de uma alma inteira que demuda com a imanência nómada de um tremendo verbo dentro da ecticidade do espaço. Corpo da dançarina é uma visão audível, soltada pela gradação alveolar e expressiva das superfícies anamófilas. Dançar, por meio de semióticas anorgânicas e de estômatos hipodensos. Há uma disrupção estranhamente debulhada pelos gestos de uma fuga sacro-profana. Há uma carel pulsátil com intervalos magnéticos a perfurar os reveladouros biomórficos. Há um gesto a talhar-se nos crimes dos alvos carboníferos, até aos rombos pendulares de um todo aberto diferencial. Há uma fenda anárquica indomável a experimentar-se com embates extremos das alteridades esculpidas pelo animal em si. É uma dismorfose com aberturas aos atravessamentos intratemporais do absoluto. É uma eternidade epistêmica a traçar fóvias talâmicas com as imagens múltiplas do falso. O corpo da dançarina é um vasculhador de vida epigâmica, entrevista e ampliável, entre tecelagens de extremos de hematopoiese. É uma tendência hialina com oscilações duplas acopladas às rasgaduras sinápticas. É uma crítica friccionada pelas escamas acesas das coaduras caninas. É uma escapadela inusitada a purificar-se
Sim, a purificar-se no grito dos séculos. É uma autonomia olhante das bastardias chilêmicas. É um exercício expansivo das lojas dos bestiários. O corpo da dançarina é um garimpo de angulações relampagueantes. É um vórtice insondável dentro dos vincos opacos e escavados da placa epifisária. Sim, é uma audácia aperiódica nas agulhas das trajetórias camaleónicas. É uma dádiva talhada por enigmas plásticos. É uma tessitura da infinitude melismática com nervos a flagrarem nas elipses de uma duração enlouquecida. O corpo da dançarina é uma queda com escoamentos polifónicos plenos de marcheterias iónicas. É uma extremidade barroca com moléculas pagás a recomporem jogos cairóticos. É um conceito movente dentro das malharias da matéria informe. É um tremendo opérico aceso e apinhado de posturas paranamésicas. É o espesso inapreensível dobrado para dentro de escombros espasmódicos. É um elá. É um elá de instintos zoofónicos que suplantam a morte por meio de esplendores de mônadas. O corpo da dançarina é uma afirmação infinita da esquiveza fásica ao cimo de um encontro gerador de labirintos exogâmicos. É uma geometria dos ofícios catatónicos, modificadores das extremidades ventilatórias. É o que se diferencia, fazendo ritmo nas traqueias hemorroides do real. É um dédalo migratório com balanceamentos dionisíacos. É um fecundante membranoso com inconscientes feitos de uma prática criadora de solos. É uma extração sonora de um grito de gânglios irrepresentáveis. O corpo da dançarina é um mangue infindável e inexaurível de forças experimentais. É uma fuga cranial errante. É um desvio exacerbado às limalhas do organismo. É uma pigmentação abstrata do trágico entre zonas abertas ao saber ocasional, dobrado pelo ímpeto ritmável de uma alma inteira. O corpo da dançarina é uma impetuosa desrazão a entrecruzar-se nas mudanças meridionais mais extrusivas. Ao alto das gárgulas, em disseminação voluvária, as línguas carregadas de sinuosidades termoalinas assimilam múltiplas precisões das mucosidades, por meio dos detalhes das marcheterias que batem nas bordas latijantes dos gestos. O corpo da dançarina é uma dilatação de vazios, de tentamens, entre matérias incriadas e os instantes das vozes infiltradas nos atos de uma fala impulsionada por ritmos antropofágicos. O corpo faz das repercussões das palavras um balanço olhante. Na horda do mundo, onde o rentecorte do Apeiron é já uma pré-devastação criativa, a gerar o abstrato nas variações do real. O corpo religa disjuntivamente as trompas do caos. Sim, as trompas do caos à transgeografia indiscernível das curandeiras em exsucação. Há uma pontada da visão sobre a língua sanguínea ao cima da falha diaspórica, intervalada dentro de um raio de lavragens zoolíticas. Dizem, uma dançarina a dobrar-se nas mandíbulas de uma revolução feiticeira por meio de gestos compactos à volta de um cataclismo rítmico que é já um grito de ímãs mesclados por tempos picturais e perduráveis entre inusamentos quiasmáticos e consciência inconsciente de um salto arrebatado, inominável, ou será uma terrífica película vibrátil dos vírus a retornar com novas dimensões indistintas sob as percepções súteis afirmais de um animal? O corpo da dançarina germina com expressões imediatas que afluem desmedidamente de um movimento gótico barroco prenho de tramas de microfósseis combinados com os fragmentos do caos. Aqui, agora, envergamentos e cataplasmas vascularizam o inaudível dos mosaicos heurísticos povoados por bosquejos. Sim, bosquejos fundentes em refração. As vizindades das rupturas das arquitraves trinham ferrolhos parietais. As composições sécteis dos bandos à deriva sobem pelas évias das traqueias com uma fusão ontológica da impensável dança. A exalçar as falenas do cristalino, por meio de desenhos mapeados por traduções da eternidade neoplatónica. Um corpo da dançarina acredita nas vagas de sensações que cirandam os varais das brincadeiras geotérmicas do mundo.
Um corpo exprime as infusões do invisível ao revigorar a visão safanada do dentro que o transfixa, o altera, o deriva contra os detalhes e quantos dos eixos insanos. Incubamento fotosférico. Há um salto. Há um salto. Há um salto nas lascas dos sopros alcaloides. Há um salto. Há um salto nas lascas dos sopros alcaloides e germinativos. Há um salto nas incisuras das aglocias, nas violências dos tímpanos fosfóricos que vomitam as agulhas da extenuação da terra. Há um salto nas veias arteriais, intercessoras de transes e de ostras intempéricas, que experimentam o caos serpenteante com os choques das respirações retas do tempo. O corpo da dançarina é uma forqueadura das coexistências dos signos moleculares, onde os dédalos vigorosos do encontro assintático arremessam dubiezes rítmicas para o absoluto do vazio. Há virilhas babilónicas com redes de batedouros a forjarem o sangue, com as fungações arrancadas aos instrumentos ulcerados por ensalmadores ou nomaturgos. Há penetrações indefinidas nos espaços das calamidades que gravitam entre as fugas obsessivas dos gestos. Há um ponto de esquecimento a levantar-se nas devastações de uma visão com as espessuras dos gritos, a afarrolharem uma cabeça inominável. Há uma mutação multiangular a despontar nas memórias futuríveis de um corpo desdobrado pelo imprevisto do contemporâneo, que recorta o caos compositor de uma pele excessiva voltada para as escoaduras matérico-espirituais. Sim, há novas forças do meio extremo a entranharem-se nas vasturas de uma duração géstica que faz coalizações de solos entre passagens e um gerúndio cruel e possíveis nodulações. O corpo da dançarina resvala no incomensurável de cada infinização metamórfica dos meridianos anarquistas, onde as fugas inconscientes virtualizam os opérculos psicodélicos atualizados. Os opérculos psicodélicos atualizados pelas irradiações dos prestidigitadores. Há mesclas cartográficas a oscilarem no corpo multívago da dançarina, coberta de micromovimentos que afluem para o comunal impulsor do germe do vazio. Há codificações das inocências a traduzirem as dimensões indistintas, indefinidas dos estremecimentos inconscientes. O corpo da dançarina é um tempo de diafonias ecológicas, dentro da eternidade das fendas sanguíneas que expandem os dicionários hebefrénicos sobre as vidraças da incúria. Há uma insucção fisiológica detalhada pelos rebatimentos do delírio, uma afluência barroca revoluteia-se e repovoa-se com as passagens do virtual para os sentidos envolvidos e asseverados pelas visagiedades de uma solidão atualizada. Há um gesto irrefriável a absorver uma alfabetização retornélica desabaladamente cruel e nucleotídica. Dançar os atravessamentos vastos, rigorosos, lúcidos, histéricos, insanos, onde os corpos eolicamente transmutam forças da absoluta transmutação heteronímica. Dançar e experimentar o sentido adjacente à esguilhada notação dos heterogéneos do alto de uma cabeça expandida por outras cabeças emergentes. Um gesto liso, inconcebível, improvável, levado pelas tendências das partículas halógicas e bifurcadas pelas esponjas de um corpo ressoado por dentro, até atingir incessantes magnetismos interpolados pela gagueira ditirâmbica. Há semióticas paradoxais a intensificarem e a garimparem as transduções dos prismas em reencadeamento anorgânico com outras corporologias hiperestésicas. Dizem por aí. É o sentido a gerar espaços de dobraduras incontroláveis através de um devido esfórico e de intermédios medúsicos que eternizam sensações rítmicas nos opérculos entranhados nos tempos crónicos. Há uma existência enérgica nas passagens cruéis que acordam a improvisação do corpo com o sensível da evidência do inconsciente e do impensável, onde a catástrofe topológica da dançarina alarga o hiato, o rigor da abstração ao buscar novos signos com distâncias confinantes, às fugas paradoxais de visões sanguissedentas. O corpo é um olhar dançante que irrompe o sangue poliédrico
com as antecipações das errâncias dos enxalmadores, envolvidos por forças intuitivas. Aqui, agora, uma postura intrusiva abre o vazio ritmadamente por meio de quedas extraviadas e de insânias espélicas. Por isso, nunca se desmorona nas membranas desabaladas da Babel, porque se faz intercessor da diferença ectodérmica ao movimentar-se nas fendas do infinito perfunctório e tremendamente hemicristalino. Há um lançador expressionista a demudar-se com inspirações hermafroditas sobre as latências vectoriais dos pulmões da dançarina. Sim, sobre as latências vectoriais dos pulmões da dançarina, que garatuja a gênese da devastação com milhares de casulos impessoais. Há uma extremadura inominável de polifonias umbilicais a absorverem o indecidível por meio de batidas catalisadas pelas epifanias caóticas. Há uma misturação alveolar a redesenhar-se nos esquecimentos inauditos, onde os gestos estirassem os arquitetos dos limites, com as rasgaduras do espaço desorientador dos deuses. O corpo excede-se com a sua própria experimentação géstica, vertebral, pulmonar, cefalópode. Há campos de razões impuras entre os utrículos autopoéticos e o que adveio através das relações turbilionares à volta dos cânticos das crisalidações. Há um movimento de um recomeço paradoxal ao redor de audições vesânicas e de visões esfíngicas penetradas por matemáticas da adivinhação de uma heterocromia do correal. O corpo lança-se para o ente dos traços etológicos, para o intermédio das tecelagens minerais, para a transmutação testemunhal do imperceptível ao sensível. Um corpo esculpe uma miríade de estimulações perceptíveis roturadas pelas entonações alógicas imprevistas sobre os signos vetoriais que vazam as imagens em decomposição abstrata. Aqui, agora, há uma profusão heterogénea com ritmos falsários que fortificam os gestos, interrompem as saturações astrogeológicas, extrapolam entreteceduras problemáticas, complexidades imanentes reverberantes. Há aqui crivos transdutores, com exultações contraentes a vararem o corpo de dançarina, por meio de sentidos que batem no espaço de ecos musicais entrelaçados na expansão do silêncio das envolvências microscópicas. Um gesto cria a sua própria anomalia, com sons hidrofílicos a escoarem-se nos revestimentos ritmáveis das orações. O desvio torna-se o embaralhamento de vozes microtubulares, a estilizarem os tutanos cataclísmicos. O gesto solta-se nas texturas hipotalâmicas do espaço e nas completudes inacabadas dos mapas fabulares e faz a dançarina arremessar-se para a mudança pentatónica polida por dobras de dádivas axífugas. Os gestos se diferenciam no tempo de um dicionário ritmado com rasgaduras infinitesimais do futuro. Entrando nas passagens enérgicas do caos, atingem um quase caos e dançam as invasões do caos por meio de faneroscopias obscuras que desfreixam clarões topológicos extemporâneos. O corpo da dançarina se abre e se diferencia a cada revertida expressionista que materializa o silêncio na duração dos encontros epistêmicos. Um gesto refaz o tempo das simultaneidades, para se modificar com a repetição animal diante da plasticidade inédita, sincárpica e odológica, onde o real e a ficção se fundem abebelados. O corpo afirma as escamas do faneirão criptogâmico da dança. Dançar as cissuras imunogenéticas, dançar as fissuras, dançar as cissuras imunogenéticas e os colapsos do espaço, convulsionar os gestos nas vizinidades das catástrofes porosas, vasculhar os gestos com as membranas dos tensores indefinidos, escarificar os gestos com braçadas pontilhadas e ilocalizáveis, escoar os gestos até à proliferação icástica do desigual e do impensável. O corpo entrecorre nas levadas guerreiras do tempo escanado por zootomias cairóticas. Aqui há uma zona multiplicadora de ritmicidades randômicas que se expressam por meio de mosaicos do improvável, res, ao desastre regenerativo dos ligames sintrópicos. Cérebro, vísceras, mundo, cérebro, vísceras, mundo.
O corpo é um abrimento incomensurável, envolvido por errâncias das existências estilizadas, por rebentações da alotropia, entre ecos robustos do acaso, sensações emaranhadas nas cortagens moleculares do inconsciente, que é causa e delírio a gerar em dança com os lances trágicos, ao redor de um tempo caleidoscópico e epigenético. O corpo exausta-se nas coalescências melismáticas da diferença estoica, nos contrapontos das errâncias transpiradeiras, no vazio das polissemias, na distância confinante das angulações tectónicas, no aformal das genitálias e no jorro babelesco das ossuturas, entre escapatórias e helicoidais, submergidas e drenadas pelas passagens cromáticas e placentárias do caos. O corpo da dançarina gera novas porosidades turbilhonares no tempo, com arrastos e enxertias pulmonares, onde as sensações futuríveis intensificam a inconsciência no real do real, acoplados às heteronímias do verbo infinitivo. Do verbo infinitivo, que invade os rasgões sinapsiais com a exultação do desassossego dos pontos tendenciais de um animal. O corpo é um dínamo de hordas e de gérmenes que envolvem anemófilos barrocos, com novas aprendizagens risosféricas e compositoras do gerúndio de germinal. Res. Aprendizagens risosféricas e compositoras do gerúndio germinal. Res às deformações rítmicas expressivas. As luzências mutantes que trespassam os hélices pontos das vértebras e as vorticidades dos diafragmas atingem os cristais góticos dos mapas insituáveis. Há um metamorfismo pulsátil nos traços involuntários das topologias carregadas de andarilhos abstratos. Um corpo dilata as cartografias com ritmos jazzísticos do cuidar de si mundo hipógeo. Um corpo dança ao criar distâncias sem desígnios. É um jogo de feixes, impermanências e de musicalidades sincrónicas que arriscam malhas aracnídeas a moldarem-se sobre as superfícies lógicas para extrapolarem limites através de detalhes de novos povoamentos. Voragens umbilicais transvertem intermédios gésticos, ápticos, em microfaunas espiritualizadas pela crueldade epistêmica. Há um corpo a revelar signos e a mais dentro de um lance tremendamente sintomatologista. Há um vigor dos esboços das tramas gésticas, ligadas às vozes das visões de um crer na vontade que livra a existência absoluta, com um desejo que desabrocha e grela na modificação de si, fazendo do esquecimento um espírito convulsionado em inocência. O corpo da dançarina é uma ligação multissígnica que amplifica a sua potência vascular com as passagens prismáticas que estão por vir entre o antes e o depois. Ou será uma esteira demonológica? É um corpo lançado e misturado pelas energias da alma heterogénea da matéria plena, de lianesas nucleares engolfadas por embocaduras de uma biomorfia do real. Aqui, agora, a abstração do real é provocada pelos ritmos intrusos de uma composição espessa, cingida pelo gesto catafórico e pela plenitude do salto das expressões que iluminam a vastidão do inatural entre espaços perfurados, esculpidos por uma miríade de estimulações anamórficas. Por vezes, úlceras luminares misturam-se com os respiramentos das escoriações dos gestos, onde passam glândulas de sangue em combustão para tremular nos esboços do vazio de uma bricolagem curandeira cheia de nervos sinápticos, de meninges intermináveis e de queimaduras redobradas por obsessivas ordens venosas que refluem nas estacarias dos respiradores da fome. Há um ente cruzado com existências no corpo da dançarina, com tempos diferentemente incessantes, submergidos nas tramas mutáveis, se sincronizam, se caldeiam e se transvertem a uma velocidade de sopros ilimitados. Um corpo se movimenta a uma lentidão velocíssima entre retas labirínticas e transbordâncias geodésicas, epifânicas, tensionadas e dobradas para dentro de um mundo granulomatoso, onde as voltagens ondulantes e a desfiguração molecular abrem superfícies sistólicas com os ritmos matéricos de um real e não, com outros ritmos matéricos
e um real inexaurível. Há um corpo nómada de azulejarias caleidoscópicas que alarga e constitui o real prometeico, com o desejo dadivoso, criativo, ativo, dentro das danças cisalhantes de si mesmo. Uma dança autoexpansiva, interpenetrada por sensações hipnagógicas. Uma dança amplificada por verbos intransferíveis, por forças alcalescentes à volta de uma paridura isotrópica, onde os ofícios de sangramentos meteóricos rutilam. Há encontros de agulharias duradouras, de sufusões ofídicas e de composições impensáveis a transbordar incêndios carnes nas pedras. Há uma dança dobrada a plasmar arterialmente as confianças de um vitral topológico no corpo, uma profanação incoagulável, um riso gravitacional e um insulamento de lavras vetoriais deslizam por meio de veementes feitiçarias aculeiformes. Há uma dança a talhar o real eternal, com múltiplos intervalos incessantes de uma sintaxia combinada, por volteaduras que não estão fora nem dentro. Estão nos atravessamentos dos gestos das zoomâncias. Há uma dança com disjunções heterogêneas e com voltagens com texturas transitórias que batem desabaladamente nos arredores das histoplasmoses das fronteiras indiscerníveis. Há uma dança que ultrapassa as inscrições dos obstáculos isotérmicos ao problematizar-se com a glossolalia do mundo por meio de um microbionte estilizado por liames fragmentares do sensível. Braçadas sanguíneas atravessam as fendas das cabeças plenas de pensamentos autotróficos e uma dança exulta arriscadoras e exócrinas, com a hesitação dos berimbaus do silêncio que nunca se desfecham, porque o corpo é sempre atravessado por desassossegos convulsíveis, por forças trágicas e por mapas caóticos onde as variâncias do inaudito e a experimentação catamenial do imprevisível estimulam as cortagens de sensações paradoxais, com mudanças glandulares. O magnetismo dos espelhamentos ungulados atinge um prisma das válvulas colossais. O gesto é sísmico, é uma dismorfose, é uma tecedeira de anamneses. É um roubo de epifanias com arquivos diaspóricos apofânticos a alucinarem entre os bacos do vazio de uma pértiga vertebral. Aqui, agora, as passagens das superfícies extremas exprimem o desejo gerador das bifurcações do real e das tramas costuradas efervescentemente pelas disreflexias dos vazios. Autonomias caleidoscópicas na dança que diferenciam, impessoalizam, misturam, repositórios medusantes, abrem linhas conexíveis das carótidas e do espaço das rotíferas, até às necrotomias. Há uma dor báquica, doadora, há síntese de brasaduras intertemporais, há camadas crónicas do tempo, com aglutinações melânicas indiscerníveis, há um jogo anorgânico descentrado, há um aréu de mudanças dentro da duração do labirinto com angulações de acúlios animalizantes. Ondas caleidoscópicas e halófilas recriam as rebentações caóticas dos gestos com as ressonâncias ontogenéticas crivadas por nervuras imperceptíveis. Movimentos dourados por fluxos em coexistência nómada transmodal. O tempo absoluto do animal que absorve de relições anapésticas diante de uma... Absorve de relições anapésticas dentro de uma povoação futurível. Há uma saturação de escolhas em descodificação ao cimo de lanços sismógrafos. Há uma instabilidade religada aos micromovimentos dançantes entre pontos ingloriosos, retornos de tempos histéricos e híbridos silêncios. Híbridos silêncios extremados à volta de passagens estrangeiras. Profiligação orobórica inédita. Dançar o pensamento que gera o metabolismo subliminar do real com sentidos complexivos sobre as combinações das exocitoses, sobre as combinações das exocitoses e abalos moleculares. Há saltos da imagem-tempo, a traçar novos mapas fusogénicos, com a coesão transversal das matérias, da polimerização. Dançar, dançar, os germes do caos entre as emanações dionisíacas que acreditam no mundo de DJ e biozonas, e nas tremendas espessuras atomísticas dos garimpeiros dos choques sépticos que perfuram e envolvem o sentido sem reentrantes. Há uma ininterrupta sublevação mitocondrial do vazio por meio de desenhos ritmados, pelas disjunções entre a voz indecifrável e a visão da estranheza, criando dicionários da antimatéria do mundo. Dançar.
Dançar as forças involuntárias dos entremédios das moles atmosféricas, com as fissuras infinitas abertas ao insulamento turbilhonado da demência e aos acasos hieroglifos da histeria, envolvidos pela potência térmica e por hemorragias de averbações súteis, onde a complexidade do caos faz balbuciar os gestos. Sim, faz balbuciar os gestos entre rupturas plásticas larvárias. Dançar o animal amulador de topologias. Sim, amulador de topologias à deriva, e os gestos invaginam-se nos cruzamentos sensitivos da improvisação microscópica. Há ritmos com vigores improváveis a envolverem as multiespécies lamelares, as polifonias carbonáceas e os contrapontos microvesiculares capturados pelo caos que precede o gesto. Um salto endócrino sobre os bandos bastardos e os digressos simultâneos da desrazão. A estrangeiridade no corpo da dançarina se acopola ao combate dos escoamentos da morte de uma fala, entre outras falas, golpeadas tremendamente por assoreamentos dos vazios que aproximam um gesto do incomensurável metaplasmo e dos devaneios fabuladores. A hibridização géstica se infinitiza nas evocações cígnicas que tagem os extremos vulvares sob a plenitude da criação de eternidades em perfulgência. Aqui, agora, há danças a vasculharem hordas em incessantes serziduras vesânicas. Há danças a entrechocarem nas blasfémias, eletrizadas pelas micro-raias gramaticais. Dançar os feixes de golpeaduras que o suplantam o gesto, com texturas de animalidade do futuro gerado pelo vórtice do esquecimento. Dançar uma correnteza de vozes, com golpes multivariantes que compõem o caos. Coplar. Dançar uma correnteza de vozes, com cortaduras multivariantes que compõem o caos copular e fazem multiplicar os bosquejadores do caos entre as dobras problemáticas do corpo e os alfabetos incógnitos com ecos distantes do absurdo. Dançar as alomorfias do mapa de um assalto ético que exprime o mundo na tradução insitual da cabeça, revigorada pelas cautelizações das distâncias tuberculizadas. Dançar a fundição dos instantes espirituais que desliza no cérebro vertiginante e na críptica prestidigitadura do esgotamento. Dançar o sacrá profano, o imprevisto das heteronímias que libertam os gestos com rastros acústicos ao cimo das plasticidades demoníacas do que há de vir. Dançar as polinervuras do estrangeiro, com entrecruzamentos do improvável dentro de uma errância intrusiva que relança a sublevação do corpo para o alvoroço do inapreensível. Um gesto arralenta trajetos, com as fissuras cataclísmicas que regeneram o silêncio do mundo por meio do risco da visão insurgente. Dançar a estilização dos desaguadouros dos colapsos que trespassam o infausto colossal do espaço. Dançar os diagramas ilocalizáveis com as flutuações das geometrias videntes, onde a duração das curvaturas da diferença enviscerada na diferença assimila a musicalidade das turbulências para libertar os deciframentos da matéria. Dançar as alteridades plenas de enciclopédias idilhadas por lapsos clandestinos, onde o geológico granulado, o abstrato real e as frisagens oblíquas accentram os gestos dentro de uma língua em devastação respiratória. Dançar a visão com os desvios sensíveis da intuição e dos ecos anorgânicos que absorvem o gesto através de recomeços convulsivos e de trajetórias espélicas. As erupções do improvável e dos vadios arremessam em mapas dos atos de fala para os infinitos redobrados pelas apticidades pulmonares. Dançar o entrelaçado dos fundos absurdos do tempo com as presenças em fuga entre as físicas dos desassossegos e a dor dos cânticos labirínticos. Os planadores sanguíneos voltam-se para as fricções das vértebras do impensável. Os blocos das hesitações dos bestiários fazem golpeaduras nos ventres cartográficos para adivinhar os mosaicos das anomalias que se traçam de alto a baixo nos catalisadores góticos do real. Há vezes tensionados pelas subversões coextensivas das enxalmadoras. Pelas subversões coextensivas das enxalmadoras.
Há assombros imunológicos de uma língua mudada entre o corpóreo e o incorpóreo, até a marcheteria das lavras da improvisata. Dançar com os gestos escaladores que modificam as velocidades placentárias do tempo, ao tracejarem a visão mundo com as crenças das vozes múltiplas em gradação molecular. Há as geografias da polinização direta do tempo, onde os fluxos do vazio infinitizam a duração das cabeças espelhadas por travessias dos testemunhos alófilos. Há laços de uma alma altiva nas fugas semióticas que se aliam à metamorfose dos deuses pagãos. Há um silêncio na fala de um riso enovelado pela catástrofe de uma fecundação incógnita. Dançar as dançar as desabotoaduras do desastre, traduzido pelas dobras de uma pura gênese. Dançar o imperceptível nas raias das arrebentações do animal, que se mistura com o sublime do sentido de uma voz envolvida uma voz envolvida pelo acontecimento da decifração contínua do mundo. Dançar as forças monádicas, com as oscilações incontroláveis que extravasam as hemorragias antecipadoras do exílio, através dos vigores do ócio e do aglomerado de vontades das feiticeiras. Há interface de gestos estilizados pela vastidão de bainhas dos itinerários caológicos. Há uma matéria dos pontos abstratos a desmancharem-se no tempo da dança, através de enérgicas coexistências do microcaos, com velocidades intercessoras de esgotamentos e de lentidões que expandem e improvisam forças híbridas, até a rasgadura compositiva que perfura as pulsações enormes do animal. Dançar o afromal que expande os falsários do tempo com os poros acentrados do corpo. Os tecidos arrancam os corrimentos intensivos de outro corpo, por meio de micropercepções deformadas, geradoras de imagens delirantes. Dançar e reconstruir os arrancamentos da carbonização germinal com os arroubos do acaso extremos e bestiários, porque as sazonações do corpo abrem-se às evidências de um dever absoluto sem qualquer finalidade. Dançar é a emação do mundo, escarvada pelo fôlego vegetal. Reza aos ancoradores da erosão da impermanência invaginada pelos gritos da vernação. Dançar os heterónimos insaciáveis com latitudes ocultas e com as longitudes súteis que fazem diferir os rastros das extremidades da crueldade afetiva nas passagens de novos povoamentos das zoomorfias. Há microfísicas membranares a enviesarem escarpas notâmbulas. Há almas de futuros coexistentes. Há almas, sim. Há almas de futuros. E há almas de futuras coexistências a balancearem nas rompeduras fisiológicas. Há línguas de acasos trajetores a absorverem as artérias da adivinhação. Há purgações clorofiladas em contágio como a vida estilhaçada que nunca morre. Há uma dança de polinizações das iridescências à deriva que batem na fala enxameada pelo torso extasiado do inumano. A vorticidade do sangue entoa e relampeja na desaparição das traqueias da dançarina e tenta abrir uma passagem de recomposições plásticas para descodificar a antropofagia de uma cabeça belzebútica sem qualquer piedade. Os dedos angulam-se e atam-se à queimadura da cabeça com todas as células maternais à volta de uma rosa inabitável. Há uma reexistência a vibrar, dentro da conflagração da lucidez dançada pelos cortes escarificadores do caos, pleno de dínamos de uma duração inventiva. Há uma ralentação velocíssima na dança que ressurge inesperadamente da absoluta matéria com sublocuções de vozes invasoras e de gerúndios cristalinos. Dançar os vitrais góticos com cesuras voltaicas envolvidas por feitiçarias catatónicas e por inconscientes irisados entre evidências inúbas. Sim, entre evidências inúbas, onde as memórias ontológicas atingem os ritmos anfibianos. Dançar uma amostra pulsional dos fratais demoníacos, com os retalhos signos larvares, entre os espelhamentos de uma prévia devastação géstica e hebefrénica, dentro do pensamento insituável. Dançar a transdução dos rastros magnéticos sob as golpeaduras lisas do acaso e da descarregação do indecifrável. Há fluxos de timbres ilocalizáveis, de gestos globulosos que extravasam uma enciclopédia de curvaturas em fuga, onde o sangue pontilha as bainhas cerebrais com as modificações geodésicas ao cimo de malhadeiras jugulares. Há uma mutação de epidermes extrusivas
Reza as escavações dos gestos respiratórios que tangenciam, disseminam, espirilam, razões gravitacionais, manchas das distâncias por meio do micromangue de esquecimentos anatómicos. Há uma evocação dentro da obscuridade, onde uma erupção silenciosa, turbulenta, desenlaça os latejos dos abismos, com o tempo infindável do recomeço múltiplo à volta das suas próprias sombras, introvertidas, que auscultam a etologia craniana do real. Dançar. Os espaços sinestésicos das catástrofes bacterianas, que ainda duram na voz flutuante de um vocabulário analfabeto, ou nas mandíbulas zoológicas levantam as suas limalhas por meio de escorpiões polibolados. Dançar. Os varejos das coalescências de multidão com rachaduras emaranhadas artesanalmente pelas anomalias dentro de rufos hiperplásicos. Dançar as microtonalidades das falhas biogénicas com as anomalias dentro de rufos paraplásicos, com rachaduras emaranhadas artesanalmente pelas anomalias dentro de rufos hiperplásicos. Rufos hiperplásicos, rufos hiperplásicos, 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 rúfulos. Dançar as microtonalidades das falhas biogénicas, com o sangue das musculaturas da expiação e das secagens apócrifas que fazem os gestos assimilarem as refrações minerais entre as lançaduras acústicas de uma reviviscência cerebral. Há ciclos catabólicos investirados nos batuques das enxertaduras dos espaços. Dizem, há intemperismos cruéis dos estendais, das vértebras, a dilatarem eolicamente as espessuras dos êxodos. Há estremeções do invisível e gerador de uma existência disforme e quase freática. Dançar, dançar, dançar. As energias dos deciframentos do mundo que batem nas vozes tridátilas, nas clepsidras biónicas e nas dióptricas que batem nas vozes tridátilas, nas clepsidras biónicas e nas dióptricas flamantes, onde advirá um gesto por dentro de uma visão de cotelos eréticos e babelicamente sanguíneos. Dançar, dançar, arcoboleta.